Nossa, hoje está fazendo muito, muito calor aqui no mundo do Pocoyo. Oh, vejam, aí está a Ellie. Parece que ela está tentando se refrescar. Olá, Ellie! Ah, Ellie, você por acaso viu o Pocoyo hoje? Que estranho. Normalmente ele curte o calor dos dias quentes. Já sei. Talvez ele esteja com o pato. Até mais, Ellie. E aí está o pato. Pelo visto, o pato também está tentando se refrescar. Pato, você viu o Pocoyo por aí? Me desculpe, pato, mas eu não sei se isso é um sim ou um não. Desculpe, mas eu ainda não consegui entender o que você está dizendo. Você viu o... Está bem. Então eu vou continuar procurando. Sinto muito ter incomodado você, pato. Bem, onde será que o Pocoyo está? Ah, aí está você, afinal! Olá, Pocoyo! Olá, Lola! Oiê! Vejam só, é a flor musical do Pocoyo! Flor música! O Pocoyo adora sua flor musical! Vocês sabiam? Me parece que a flor musical do Pocoyo é a única no mundo inteiro. Parece que está vazio, Pocoyo. Mais música. Sim, seria bom se pudéssemos ouvir mais música. Como você vai fazer sua flor tocar mais música, Pocoyo, se o seu regador de plantas está vazio? Será que alguém pode ajudar o Pocoyo? Pega mais água! Mais água! Parece que a torneira de água também secou por causa do calor. Pelo menos, você conseguiu encher seu regador de plantas para sua flor. Flor! Pobrezinho do pato, deve estar com muita sede. Ah, Pocoyo, isto é muito legal de sua parte, dar um pouco da água para o pato. Flor! O que será que ela está indo fazer? Ah, agora entendi. A Ellie vai tomar um banho fresco para acabar com o calor. Que ótima ideia! Nada agrada mais um elefante do que um banho fresco e gostoso. Minha nossa! Acabou a água! Ah, aí se vai o banho da Ellie. E ela que queria tanto esse banho. Oh, Pocoyo, que atencioso! Você com certeza fez a Ellie se sentir melhor, mas devemos ver como está a sua... flor! Minha nossa! Parece que o Pocoyo usou toda a água ajudando seus amigos. Agora não tem mais água para sua flor.
se preocupe, Pocoyo. Talvez alguém possa vir te ajudar. Eu acho que tem alguém vindo neste instante. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está vindo? É o pato! Ah, isso é muito bom, mas eu acho que a flor precisa mais... Ah, veja só isso. Parece que quando os amigos ajudam uns aos outros, coisas mágicas podem acontecer. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pocoyo. Oiê. O que vocês dois vão fazer hoje? Ah, já sei! Estão brincando de restaurante? Que legal! Pelo chapéu da Ellie, imagino que ela esteja fingindo ser a chefe de cozinha. Então isso quer dizer que você está fingindo ser o garçom, não é, Pocoyo? Bem, parece que o que falta agora é o cliente. Se ao menos tivesse alguém que fingisse estar com fome... Eu acho que o Pocoyo precisa de ajuda. Será que algum de vocês sabe quem poderia ser o cliente para o restaurante da Ellie e do Pocoyo? Pato! Sim! Bem-vindo ao restaurante Faz de Conta do Pocoyo, Pato! Sente-se, por favor. Ah, olha o que tem no cardápio, Pato. Macarrão. Parece delicioso. Macarrão! Pato, parece que não gostou do macarrão de Faz de Conta. Ah, uma deliciosa fruta de sobremesa, uma laranja. Parece boa, não é? Um balão. Minha nossa, eu acho que o Pato está passando mal. O que houve, Pato? Você está com fome de verdade? Mas Pato, esse restaurante é de Faz de Conta. Sim, por isso chamamos de restaurante Faz de Conta do Pocoyo. É tudo de brincadeira. Ah, Pato, não fique triste porque não tem comida de verdade aqui. É uma pena não termos nenhuma comida de verdade para dar a ele, não é? E ele está mesmo com fome.
Um bolo de verdade! Que ideia maravilhosa, Ellie! O pato adora bolos! Pocoyo, vá chamá-lo! Bolo! Ah, aí está ele! Olá, velho amigo pato! Por que você não se senta e come um pedaço de bolo? Pato, não! Não, não! Pato, não! Pato, não faça isso! Não, pato! Pocoyo, o pato acha que o bolo é de faz de conta! Ele vai deixar o bolo cair com certeza! O que é que vamos fazer? Já sei! Será que todos vocês podem nos ajudar? Vocês podem me ajudar a falar para o pato que o bolo é de verdade? Minha nossa! Pato! Mais um cliente satisfeito! Um viva para Pocoyo! E um viva para o bolo! Até breve! Mas está uma noite tão linda! As estrelas estão brilhando tanto! Se você prestar bastante atenção, talvez consiga escutá-las brilhando! Viu só o que eu falei? Sim! E estão todos indo para a cama! A Lola e o pato! E olhe, aí está o Pocoyo e a Ellie. Olá, Pocoyo! Olá, Ellie! Oiê! Ah, me parece que eles estão prestes a dormir também, escutando doces sondas. Ah, minha nossa! Isto não me soa bem. Pocoyo, Ellie, vocês sabem o que é isso? E vocês aí? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo e a Ellie o que é isso? É uma estrela! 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 Oh, isso é lindo, Ellie. Mas sabe, essa estrela caiu. Sim, é muito bonita, não é, Ellie? Mas o lugar dessa estrela é lá no céu. Veja. Sabe, Pocoyo, é melhor a gente tentar alcançar a Ellie para explicar sobre a estrela que caiu. Aí está ela. Ellie! Ellie! Ellie, espere! Ah, minha nossa! Oh, boa ideia! Será que o pato viu a Ellie?
Peraí. Ah, onde será que a Ellie está se escondendo? Eu acho que o Pocoyo não consegue vê-la. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde está a Ellie? Em cima da árvore! Ah, Ellie! Ah, pobrezinho do bebê da Sonequita. O que foi que aconteceu? Você não consegue dormir? Mas o que há de errado? Eu acho que o bebê está com saudades de dormir à noite com o brilha-brilha das estrelas. Eu acho que ninguém está conseguindo dormir sem o brilha-brilha das estrelas, Ellie. Eu acho que a Ellie quer um último instante com a estrela. Oh, muito obrigado, Ellie. É isso mesmo. E como a gente faz para colocá-la de volta lá em cima? Ah, sim. A Poconave. Perfeito. Ai, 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 tome cuidado! Ótimo! Bem no lugar certo! Parabéns para todos! E agora, todos no mundo todo podem desfrutar da estrela juntamente com você. Não é bom saber disso, Ellie? Um viva para a Ellie e um viva para o Pocoyo. Boa noite e até breve. Oh, aí está o Pocoyo e seus amigos. Parece que estão construindo uma torre juntos. Olá, Pocoyo. Oi. Oi, Ellie. Oi, Pato. Muito bem, Ellie. Todos estão se esforçando juntos para montar essa torre. Hã? O que houve com o pato, Pocoyo? Que barulho esquisito é esse que ele está fazendo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo e seus amigos o que aconteceu com o pato? Soluço! Ele está com soluço! É isso mesmo! O pato está com soluço! Soluço! Não se preocupe, pato! Soluço não é nada grave! Mas eles incomodam bastante! Você quer se livrar desse soluço, pato? Talvez juntos a gente consiga descobrir uma maneira de livrar o pato dos soluços. Ah, parece que a Ellie teve uma ideia. Ah, o que a Ellie está fazendo? Ah, a Ellie quer que o pato prenda a respiração. Boa ideia, Ellie. Você quer tentar, pato? Muito bem. Então pegue bastante ar quando eu chegar no 3. 1, 2, 3.
É isso aí, Pato. Isso deve resolver. Poxa vida! Parecia uma ideia tão boa! Ah, você também tem uma ideia, Pocoyo? Ah, o que o Pocoyo está fazendo? Ah, entendi! Você acha que o soluço do pato pode passar se ele ficar de cabeça para baixo? Bem, o que você acha, pato? Vale a pena tentar? Eu acho que dessa vez parece ter funcionado. Muito bem. Essa ideia também pareceu ser muito boa, Pocoyo. O que é isso, Ellie? Você acha que talvez pular num pé só pode acabar com o soluço? O que você acha, Pato? Parece mesmo ser uma bobagem, mas nunca se sabe. Talvez devêssemos pular todos num pé só para dar apoio ao Pato. Bem, valeu a pena tentar. E o que o Pocoyo está fazendo agora? Oh, ele está prendendo a respiração de cabeça para baixo e pulando num pé só. Tudo ao mesmo tempo. Que tal isso, Pato? Ei, vem cá, Pocoyo. Enquanto o pato tenta tudo junto, eu acho que tem um outro jeito de acabar com o soluço. Mas é uma surpresa. E o pato não pode ficar sabendo. Um jeito de acabar com o soluço é dando um susto na pessoa. Sabe, você chega por trás dele e grita "Buu!". Não. Venham aqui. O pato não pode saber que vocês vão dar o susto nele. Tem que ser um susto de verdade. Isso, escondam-se. Ótima ideia, Pocoyo. Por que não pensei nisso? Tive uma outra ideia. Que tal todos vocês ajudarem o Pocoyo e a Ellie a gritarem "Buu"? Então vamos todos gritar "Buu" quando eu chegar no 3. Prontos? 1, 2, 3. Ah, o nosso Buu não assustou o pato, mas fez a torre balançar. Cuidado! Atrás de você, pato! Cuidado, pato! Seja osso! Funcionou! O susto que assustou a todos curou o soluço do pato. Um viva para o trabalho em equipe! Um viva para o Pocoyo! Um viva para os soluços! Tchau, tchau! Essa não! Agora eu estou com soluços! Até breve!